Fui ficando aos poucos cor-de-rosa quando pedacinho de gente que tava em minha mão transbordou de amor meu coração. Tudo em mim mudou, bem melhor que ontem, com certeza hoje sou. Aprendi a ver coisas que nem todo homem vê, só quem é pai de menina pra entender. Não quero nem pensar quando surgir o assunto namorar. Eu sei que ainda é cedo, eu juro, dá medo, mas por estar contigo, eu sou teu pai e teu melhor amigo. Quando acordar e não me ver, fica triste, não tente entender. Pede pro papai do céu me proteger. Vou estar fazendo o mesmo por você. Quando acordar e não me ver, fica triste, não tente entender. Pede pro papai do céu me proteger. Vou estar fazendo o mesmo por você. O meu mundo azul tá completamente cor-de-rosa. Onde está o nosso príncipe? Vai ter o príncipe. Cadê tu? Não, peraí. Vai que você vai Heartbeats, fast, colors and promise.
E a gente não pode deixar de agradecer o Senhor, porque na nossa vida, em primeiro lugar, a gente é Deus, né? Depois a nossa família, depois os amigos, e nós estamos gratos, né, por cada um de vocês que está aqui hoje, né, prestigiando o aniversário da minha filha. Vamos agradecer ao Senhor. Paizinho querido, obrigada. Obrigada, Senhor, pelo dom da vida. Obrigada, meu Deus, pela vida da minha filha, Senhor. Obrigada, Senhor, porque o Senhor tem me sustentado a todo momento, Senhor. O Senhor tem cuidado de mim. Obrigada, Senhor, por essa festa linda, por cada pessoa que está aqui, Senhor. Abençoe cada pessoa, Senhor, cada convidado que está aqui, ó Deus, que tirou um momento para prestigiar hoje o aniversário da sua filha. Abençoe, Senhor, minha filha, que ela cresça, Senhor, uma menina, ela já é obediente, Senhor, mas que ela cresça ainda mais obediente, temente ao Senhor, que ela cresça em estatura e em sabedoria, Pai. Guarda a vida da minha filha, Senhor. Obrigada, Senhor. Nós só podemos, a gente só pode dizer obrigada. É gratidão, é o que resume, Senhor, o nosso sentimento hoje. Que eu possa continuar fazendo presente nessa festa, em nossas vidas e na vida de cada um aqui. Em nome de Jesus, amém. Uhul! Tá vendo um monte de bolha no chão? Vem cá. Obrigada.